بين ساري يطير وين مروح نحو المدينة ساري بالأبلغ سلامي لكامل الأنوار بالأبلغ سلامي لكامل الأنوار عمر يا ابن الخطاب يا ملهم للصواب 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 قلبي بحبك صابي يا مرعب الكفار يا طير وين مروح نحو المدينة ساري يا طير وين مروح نحو المدينة ساري بالله بلغ سلامي لكامل الأنوار بالله بلغ سلامي لكامل الأنوار عثمان ابن العفاني ذو الحياة والإيمان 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 يا جامع القرآن ويا شهيد الدار يا طير وين مروح نحو المدينة ساري يا طير وين مروح نحو المدينة ساري بالله بلغ سلامي لكامل الأنوار بالله بلغ سلامي لكامل الأنوار علي ابن أبي طالب يا صانع العجائب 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 يا ما مزقت تايب بسيف وزلفقار يا طير وين مروح نحو المدينة ساري يا طير وين مروح نحو المدينة ساري بالله بلغ سلامي لكامل الأنوار بالله بلغ سلامي لكامل الأنوار Obrigado. Muito obrigado, Coral dos Jovens Islâmicos. E agora teremos um vídeo da União Nacional Islâmica, muito importante, queria convidar todos para que a gente pudesse assisti-lo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an A palavra Islã significa submissão total e voluntária, mas não submissão às necessidades do homem comum. Submissão apenas integralmente à vontade de Deus. Allah, para os muçulmanos, é o Criador de tudo o que há nos céus e na terra. É o único, sem parceiros ou filhos. É o termo utilizado também pelos cristãos e judeus de língua árabe ao se referirem a Deus.
O Islã é a submissão para com Deus e somente a Ele. Ser muçulmano é acreditar que não existe outra divindade digna de adoração a não ser Deus, e que o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, é o seu mensageiro. Ele foi o único profeta enviado à Terra. Foi encarregado de trazer de volta a mensagem de unicidade de Deus. Diferente de que muitos acham, os muçulmanos não adoram Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, mas o seguem. O profeta reviveu o monoteísmo na Terra. Recebeu a primeira revelação em 610 d.C., na cidade de Meca, Arábia Saudita. As revelações eram trazidas diretamente pelo anjo Gabriel, e todas elas foram compiladas em um livro, o Alcorão Sagrado. O Alcorão significa recitação, é o livro sagrado dos muçulmanos. Os cinco pilares. Shahada. A fé. Testemunho de que não existe outra divindade digna de adoração, a não ser Deus, o único. E o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, é o seu mensageiro. Salat. A oração, purificação da alma. Liga o ser humano ao Criador. Na oração a pessoa sente felicidade, paz interior e conforto, e que Deus está satisfeito com ele ou com ela. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, que foi encarregado de chamar as pessoas para as orações. Zakat. Tributo. Dar o zakat significa dar uma porcentagem específica sobre certas propriedades para certas pessoas necessitadas. Jejum. A cada ano do mês do Ramadã, todos os muçulmanos jejuam da alvorada ao pôr do sol, se abstendo de bebidas, comida e relações sexuais. Hajj. Peregrinação a Meca, uma obrigação de todos os muçulmanos uma vez na vida, desde que haja condições físicas e financeiras. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa hu, Al-Malik Al-Quddus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ya Rahman, Irham Da'afana. Parabéns, muito bom. Quero convidar para fazer uso da palavra a senhora Verônica Saif, representando a mulher muçulmana no Brasil. Em nome de Deus, o Clemente, o Misericordioso,
Que a paz e as bênçãos de Deus estejam com o profeta Muhammad e com todos os seus mensageiros de Deus, entre eles Abraão, Ismael, Moisés, Davi, Jesus e os demais mensageiros e profetas. Que Deus abençoe todos os convidados, os organizadores do evento, as demais pessoas que aqui trabalham nos seus corredores. Que Deus abençoe o CIB, Colégio Islâmico Brasileiro, colégio onde eu trabalho, onde eu dirijo, e todos os funcionários e colaboradores que fazem dessa escola uma grande família. Agradecemos também ao deputado estadual Simão Pedro, à deputada Raifa Madi, nossas autoridades religiosas e entidades islâmicas. Creio que esse seja um dia que deve ser por nós comemorado, assim também como deve se constituir em um momento de reflexão, em mais um momento de reflexão, sobre o que estamos passando no último século, especificamente nas últimas décadas. Poderia ter pensado em palavras cheias de flores, embora esse país nos trate com muito respeito, mas as palavras que aqui se seguem são muito mais um desabafo, um manifesto, em relação ao que estamos passando. Como nós, mulheres muçulmanas, somos as que mais perseguidas pela mídia, uma grande parte do que aqui relato se refere justamente às mulheres muçulmanas. E somos mais perseguidas justamente por sermos suficientemente fortes em levar nossa religião em nossas vestes, em nossa cabeça. E por mais que isso perturbe a sociedade ocidental, nos orgulhamos disso. Fazemos porque queremos. Fazemos por sermos submissas a Deus. E principalmente fazemos por termos clareza de que somos os alicerces de nossos lares. Os grandes homens que aí estão foram por nós formados, o que nos pode causar muito orgulho, se feito com amor e fé, ou vergonha, se feito de maneira relapsa e leviana. Alguns nos chamam de fracas. Quem é fraca? A mãe palestina, que entrega seu filho a serviço do seu país e da sua religião? A chechena, a afegã, a filipina? Não somos fracas. Temem a nossa força. Fraqueza é crer que criar um bom homem é salvaguardá-lo de suas responsabilidades, o tornando tão fraco e incapazes que certamente ouvir o que aqui falo lhe causam indignação. Ouço repetidamente de muitas mães do Ocidente que jamais entregariam seus filhos a serviço de Deus ou a serviço de seu país. O amo demais para isso. Lhe damos carro, dinheiro, o jogamos no mundo para serem felizes, como se felicidade fosse um sinônimo de responsabilidade. Resultado: filhos sem pais, frutos de alguns momentos de felicidade, acidentes horrendos de carro, frutos de bebedeiras, entre tantas outras coisas que podem ser causadas por momentos que marcam as vidas para sempre. Homem com poucas perspectivas, uma vez que são movidos única e exclusivamente pelos seus supostos momentos de felicidade. Chegamos ao esperado século XXI. Muitos avanços foram conquistados pela medicina, muitas novas tecnologias, muito menos tempo para pensar. Mas para pensar em quê mesmo? Na roupa que se está usando, no cabelo na moda, no sapato certo para se usar em cada ocasião. Boa parte do mundo se tornou extremamente superficial. Homens que acreditam que as imagens perfeitas produzidas pela TV são reais e mulheres loucas em se tornarem ou se aproximarem daquele modelo, que alguém diz que é o certo, o melhor. E acreditem, essas mulheres, justamente essas mulheres, são as que mais nos perseguem. Se julgam menos submissas do que nós. Basta saber a quem são submissas. Quem é mais escrava dos dizeres do capital? Quem se submete mais a esses mecanismos que dão a falsa sensação de liberdade, quando, na verdade, os fazem prisioneiras de padrões inalcançáveis? Ah, o que resta? Um monte de excêntricos que não se encaixam a nada. Por isso cobrem a cabeça, deixam as barbas crescerem, usam aquelas roupas que mais escondem do que mostram. O que fazer com esse povo que insiste em manter costumes e hábitos do século passado? Massacrem-nos. Chamem-nos de ignorante, fundamentalistas, radicais. Humilhem-nos. Quem sabe eles cedam à força esmagadora do capital e da mídia. Quem sabe assim eles arranquem aquelas suas roupas e comecem a usar as grandes marcas. Certamente esses monstros da moda sabem muito melhor do que Deus o que é certo para o homem.
Eles não sabem. A maioria das famosas atrizes que circulam nos mais cobiçados círculos sociais são trocadas sempre que a paixão acaba. Ou quando surge algo que corresponde melhor aos anseios do que alguns poucos ditam para a maioria, que, embora se ache a nata da sociedade, nada mais são do que seres humanos descartáveis. Fechem os olhos por um instante e pensem em alguma bela atriz que conseguiu manter sua família por mais de 2, 3 anos. Mas sejam sinceros consigo mesmo. Será que eles são mais felizes do que nós? Será que elas são menos submissas do que nós? O fato é que sabemos a quem seguimos, e seguimos a Deus. Se olharmos verdadeiramente para a mulher muçulmana, sem preconceitos, verão que são menos afetadas por esses mecanismos que grande parte das mulheres do Ocidente. Queremos reconhecimento e respeito, sim, mas pelo que carregamos em nossas mentes, não em nossos corpos. É lógico que temos os nossos momentos, é óbvio que também sofremos, mas são por outros motivos. Sofremos para alicerçarmos nossos filhos, almejamos um mundo melhor para eles. Sofremos para manter a nossa fé, quando todo mundo em torno grita, vão viver suas vidas, vão curtir, pensem no momento. Clama a vocês, muçulmanos. Clama a vocês, crentes. Não façam isso. Somos muito mais fortes do que isso. Eles nos agridem porque não sabem mais como nos atingir. Não conseguem fazer com que nos dopem com suas bebidas. Não conseguem nos ditar normas de conduta. Não conseguem nem nos vender o que o mundo está usando. Consequência? Atacam-nos. Arranquem os lenços delas. Façam com que eles se sintam trancafiados dentro de seus próprios países. Novamente não conseguem. Resistimos. Governo algum vai nos despir por querer que sigamos os seus padrões. Homem algum fala mais alto em nossos ouvidos do que entendemos como ordem de Deus. Não sei quem elegeu os Estados Unidos como policial do mundo. Não sei quem lhe deu o direito de invadir o Paquistão e matar o Sheikh Osama Bin Laden. Sem nenhum julgamento. Gostaria muito de saber como um país invade a soberania de outro país livre com o seu exército, seus helicópteros, com suas armas e assassinam assim um homem se lhe conceder o mínimo, ou seja, o direito de defesa. Pior, nunca conseguiram provar que as Torres Gêmeas foram um atentado comandado por Bin Laden. Assim como nunca acharam as armas de destruição em massa que disseram que estavam no Iraque. Assim como nem a morte do suposto demônio do mundo fez com que os protestores da Américas, que por sinal não são só deles, também fazemos parte da América Latina, graças a Deus, deixassem em paz mais de 1 milhão de iraquianos e afegãos assassinados no último ano. E o que fazemos? Nada. Sinceramente, não sei dizer o que dá para fazer para lutar contra essa força tão esmagadora. Só sei que resistir os deixam loucos. Mulheres muçulmanas, continuem com seus lenços. As mulheres muçulmanas de fé, coloquem, imponham a nossa presença, isso é o bastante para o momento. Mostrem a ele que somos donos de nossas vidas, que somos servos de Deus e que eles não vão nos domar, nem agora e nem nunca. Estamos sendo mortos na Síria, no Iraque, no Paquistão, na África, na Chechena, na Líbia. Meu Deus, nossas irmãs palestinas estão sendo massacradas e vem o país da liberdade, igualdade e fraternidade se preocupar com o que usamos na cabeça. Só rindo mesmo. Mas rindo muito, porque isso é um crime leviano e sem nenhum fundamento. Se a preocupação desses homens fosse com a nossa suposta submissão e com o suposto sofrimento que o lenço nos traz, nos deixaria seguirmos o que cremos, nos respeitando primeiramente. Se a preocupação desses homens fosse com o nosso bem-estar, não permitiria a atrocidade que ocorre na Palestina. Não permitiriam um exército americano tomasse o Iraque como se pertencesse a eles. Não permitiriam a desgraça na África, no Afeganistão, no próprio Paquistão. A não ser que estejam mais interessados em nossas vestes do que em nossas vidas. Não sei se é de conhecimento de todos, mas existem muitos terroristas exilados em terras americanas. Como, por exemplo, o cubano Posada Carreles, responsável pela explosão de várias bombas em hotéis cubanos e pela derrubada de um avião que matou 73 pessoas. Imagine um operativo cubano que assassinasse o tal terrorista.
em terras estadunidenses. O que lhes parece que aconteceria? O mundo inteiro se levantaria em uníssono condenando o ataque. Afinal de contas, é dos Estados Unidos que estamos falando. Eles podem, com certeza, vão retalhar ainda mais Cuba, país de Fidel, homem formado em direito pelas universidades americanas, assim como Bin Laden foi armado, treinado e recrutado pelos Estados Unidos. O problema é quando esses homens não lhes servem mais. De maneira alguma estou defendendo Fidel, tampouco os supostos atos de Osama Bin Laden. Estou só relembrando a nossa imprensa, ao nosso povo, ao nosso país, das palavras Estado de Direito. Não se vá de um país soberano quando quer, assassina um homem, como eles disseram que o fizeram, sem julgamento, desarmado, e simplesmente voltam para casa como heróis. Vocês não são heróis. São os maiores monstros que a humanidade já produziu. E digo a humanidade por entender que o homem, como criação divina, só pode se tornar tão cruel se encontrar justificativa em seus meios sórdidos e covardes para o mesmo. A imprensa brasileira é uma piada. Completamente colonizada, não teve coragem de fazer uma única referência ao que vem a ser Estado de Direito. Abraçou a causa exatamente como os Estados Unidos a pôs. Ainda tem o alento de pôr nos seus meios de comunicação que Osama Bin Laden foi lavado e supostamente jogado ao mar, como se realizam os rituais de sepultamento islâmico. Pelo amor de Deus, nos poupem de suas lorotas. Primeiramente, não faz parte de nenhum ritual islâmico jogar o corpo de um homem no mar. Se não me engano, isso é ocultação de cadáver. Só mais um crime que insistem em nos empurrar pela garganta. Ninguém acreditou nisso. Ninguém vai acreditar. Os mais leigos dos cidadãos vão minimamente rir de um conto tão mal elaborado. Nossa imprensa pegou o relatório transmitido pelos Estados Unidos e deu como fato. Não existe corpo, mas mataram. Invadiram outro país? É, mas eles podem. Então não vamos falar a respeito. O que eles disserem é verdade, ponto. Transmita isso à nação brasileira. Mas façam com que não exista muito questionamento. Afinal, fato é fato. Não tem corpo. Não implica em nada. Invadir em outro país, o que tem? Sei que já falei bastante, mas não poderia terminar minha fala sem me referir à revista Veja. E eu quero deixar claro também que essa oportunidade é porque eu sei que tal fato está sendo transmitido e vai ser transmitido no domingo, vai ser transmitido na íntegra, e eu gostaria muito que a comunidade nacional soubesse da nossa repúdia em relação a esses acontecimentos. Sobre suas três últimas capas difamatórias, o jornalista responsável por uma das reportagens disse que vinha fazendo sua pesquisa há mais de 6 meses. Ou o senhor não sabe o que é pesquisa, isso posso dizer com muita propriedade por ser pesquisadora, ou o senhor juntou peças soltas de um dominó da maneira em que quis. Publicou sem pensar nas consequências, sem pensar que existem famílias sérias, boas, direitas, envolvidas em suas calúnias. Assim como xingou nosso irmão de pitbull, termo ultrajante usado por um suposto jornalista que se considera profissional, respondo-lhe que nem o mais tolo dos vira-latas rodaria tanto em torno de sua cauda e produziria algo tão islamofóbico e cruel. Nós não perdemos nada com isso. Tenha clareza desse fato. Repito, não perdemos nada com isso. Claramente, isso trouxe tristeza às famílias afetadas, mas explicar a nossa religião é nosso dever. E quanto mais dúvida vocês geram, mais convertemos. Problematizar fatos geram questionamentos, que levam a pesquisas, mas pesquisas sérias. E a partir daí se sucedem conversões. Acreditem, cada mentira que vocês relatam, cada ato preconceituoso que vocês cometem, conscientemente, arrastam multidões atrás de resposta. É justamente aí que se baseia nosso trabalho, mostrar a verdade e esclarecer que o Islã, diferente do que vocês pregam, é uma religião que veio para a humanidade, não faz parte de um único povo, pelo contrário. Atualmente, a maioria dos muçulmanos no mundo não são de descendência árabe. E principalmente mostrarmos que todos são bem-vindos. Não existem entraves para adentrar a mesquita. Ela está aberta justamente como a casa de Deus deve estar. Em relação às mulheres muçulmanas,
que usam véu estão sendo perseguidas em países que pregam liberdade como fator fundante de sua sociedade livre, segue uma mensagem: resistência é o bastante. Não desistam, não vamos desistir. Uma mulher de lenço incomoda muita gente. Os países de primeiro mundo sabem disso. Divulgamos nossa religião em silêncio. Somos divulgadoras mesmo quando não abrimos nossas bocas. É justamente isso que os assustam. A Europa está sendo islamizada a passos largos. Existe uma estimativa das Nações Unidas que em menos de 30 anos, grande parte da Europa seja uma república islâmica. E isso que eles querem conter. Não conseguirão. A verdade demora, mas pura como é, sempre aparece. Todos os dias ouvimos uma ou outra mulher, bem formada, bem trajada, falando a respeito das coitadinhas de lenço. Por favor, não ousem falar de nós sem nos ouvir antes. Temos vozes, e se vocês nos respeitam, nos ouçam, antes de expor opiniões tão descontextualizadas. Olhem para nós de igual para igual. Não acham que são melhores, porque seguem normas, só Deus sabe de quem. Antes de publicar algo ao nosso respeito, nos pergunte. Também estudamos, também trabalhamos, lutamos todos os dias assim como vocês. Não nos subestimem. Sabemos nos defender, sabemos falar por nós mesmas. Novamente, não nos desconsiderem, não nos pré-julguem antes de nos ouvir. Somos muito mais felizes do que pensam. E tal direito nos foi concedido há mais de 1.400 anos, com o advento do islamismo. Há mais de 1.430 anos temos direito à herança, direito a trabalhar se necessário, temos direito ao divórcio. Não queremos o mal, queremos justiça. O Islã não prega a guerra, defende a paz. Mas não pensem que vamos ficar vendo nossos irmãos serem assassinados. Temos o direito divino de nos defender. O Oriente vive uma nova era. Esperamos ansiosamente que o melhor para eles. E que eles tenham um pouco de paz. Esperamos que todos os levantes que encontram forças e são os concidadãos consigam derrubar governos que até o exato momento trabalham para si e para enriquecer ainda mais quem não precisa. Seus patrões, por assim dizer, ou alguém aqui acredita que o governo se mantém há mais de 30 anos no poder sem apoio dos imperadores do mundo. Talvez o que eu tenha dito seja duro demais, mas corresponde à verdade que conhecemos, que vivemos todos os dias. Não sabemos do dia de amanhã, graças a Deus por isso. Eles também não sabem. Estamos construindo cada um a seu passo, mas sim, estamos construindo. E só posso afirmar que resistir nesse momento é a maior arma que temos. De uma muçulmana convertida para outros milhões de muçulmanos convertidos ou não. Muito obrigada a todas as pessoas presentes. Muito obrigada ao convite da União Nacional Islâmica, ao ilustre deputado estadual Simão Pedro. Não poderia me esquecer da senhora deputada Raifa Madi, que promulgou essa lei estadual no ano de 2009. Aos professores e coordenadores, eu não sei se estão mais aqui, do Colégio Islâmico Brasileiro. A coordenadora de árabe, Alina Saif, a coordenadora de pedagógica, Kelly Farias, aos pais de nossos alunos pelas confianças depositadas, principalmente aos nossos alunos. É uma honra dividir as nossas vidas com vocês. Se Deus quiser, vocês vão falar muito melhor do que eu. Se Deus quiser, vocês serão muçulmanos muito melhor do que eu. Essa é a nossa luta, essa é a nossa vida. O melhor que posso lhes oferecer é o que venho estudando há 7 anos. E por Deus, dou tudo o que tenho. Vocês farão muito mais se Deus quiser. Acreditamos em vocês. O futuro está em mãos tão pequenas, mas que, se Deus quiser, serão preparadas minuciosamente para atingir o melhor dentro de vossas possibilidades. Muito obrigada novamente a todos os presentes. Assalamu alaikum. Que a paz e a bênção de Deus estejam com todos vocês. Teremos agora, antes da palavra do Sheikh Jihad Mahamadé, ouviremos mais um canto muçulmano pelo coral dos jovens muçulmanos, islâmicos.
زينوا الحرام والحرام لينا بأرض الحرام طفنا وصلينا زينوا الحرام والحرام لينا وبأرض الحرام طفنا وصلينا والكعبة لامين لامين ولامين والكعبة لامين لامين ولامين لرب العالمين والطواف لينا وزينوا الحرام والحرام لينا وبأرض الحرام طفنا وصلينا زينوا الحرام والحرام لينا وبأرض الحرام طفنا وصلينا وزمزم لامين لامين ولامين لزمزم لامين لامين ولامين زينوا الحرام والحرام لينا وبأرض الحرام طفنا وصلينا زينوا الحرام والحرام لينا وبأرض الحرام طفنا وصلينا والصفا لامين لامين ولامين والصفا وبأرض الحرام طفنا وصلينا والمدينة لامين لامين ولامين والمدينة لامين لامين ولامين ولسيدنا محمد والزيارة لينا وزينوا الحرام والحرام لينا وبأرض صلينا وزينوا الحرام والحرام لينا وبأرض الحرام طفنا وصلينا. Com a palavra agora o Sheikh Jihad Hamadeh, representando o presidente do Conselho dos Teólogos do Brasil, Sheikh Khaled Taqedin. Em seguida, nós teremos as palavras do Sr. Jamal El-Basha, que fará a entrega das placas às pessoas homenageadas. Em nome de Deus, o clemente, misericordioso, louvado seja Deus, o Criador do Universo, e que a paz e a bênção de Deus estejam com todos os seus mensageiros e profetas, entre eles Noé, Abraão, Isaac, Ismael, Moisés, Jesus e Muhammad, e sobre todos os seus familiares, companheiros e seguidores. Peço a Deus que nós sejamos seguidores dos profetas nos seus exemplos de cidadania, de hombridade, de honestidade, de justiça, de respeito, para que sejamos felizes duplamente, duas vezes, uma nessa vida e a outra na vida eterna, com a entrada no paraíso
Amém. Excelentíssimo deputado estadual Simão Pedro, presidente dessa sessão solene em homenagem ao Dia do Islamismo, através do qual gostaria de cumprimentar a todos os integrantes desta Casa de Lei, desta Casa do Povo e todos os funcionários dela. Excelentíssimo deputado federal Protógenes, doutor Protógenes Queiroz, a quem, em nome da comunidade islâmica, gostaria de agradecer a sua amizade, agradecer o seu empenho na defesa dessa parte do povo brasileiro, que são os muçulmanos, que não são estranhos a esse país, são parte desse povo. E o senhor, no Congresso Nacional, defendeu muito bem e vem defendendo muito bem. Gostaria de agradecer em nome da comunidade islâmica brasileira, principalmente pelo discurso memorável que o senhor fez no plenário da Câmara dos Deputados em Brasília, quando o senhor, com muita veemência, com uma postura de hombridade, de um cidadão brasileiro, falando em nosso nome, defendeu a comunidade islâmica das acusações de terrorismo da revista Veja e de uma parte da mídia, porque a grande parte da mídia, ela é boa, ela é justa, é respeitosa, só que nós temos que ocupar, nós, pessoas de bem, temos que ocupar o nosso espaço, não deixar o espaço para outros ocuparem. O que é nosso de direito, devemos requisitá-lo, devemos fazer uso dele. Muito obrigado, deputado federal, e também pelo projeto de lei que apresentou, 1077/2011, que é o projeto de lei do doutor Protógenes, que, como ele citou aqui, visa criar o Dia do Povo Muçulmano, Dia Nacional do Povo Muçulmano, federal, em âmbito nacional, e já está em andamento. Excelentíssimo, reverendíssimo Sheikh Khaled Taqiyeddin, presidente do Conselho Superior dos Teólogos Assuntos Islâmicos do Brasil, Sheikh Khaled Taqiyeddin, através do qual gostaria de cumprimentar a todos os religiosos aqui presentes, católicos, ortodoxos, islâmicos, todas as crenças. Senhor Jamal Ibasha, presidente da União Nacional Islâmica, através do qual gostaria de cumprimentar a todos os representantes das entidades islâmicas e não islâmicas aqui presentes. Senador Nilton Barbosa Lima, aqui que nos honra com a sua presença também. Deputada, ex-deputada, mas para nós, sempre deputada estadual, Haifa Maldi, nossa irmã, que criou essa lei, com o apoio desta casa, está sendo possível nós comemorarmos esse segundo ano do Dia do Islamismo. Muito obrigado, doutora Haifa Maldi. E, senhoras e senhores, meus queridos irmãos muçulmanos, em primeiro lugar, gostaria de citar com muita tristeza a morte do nosso Sheikh, grande Sheikh, Dr. Faisal Maulawi, que morreu no Líbano, um grande Sheikh, conhecido mundialmente, que esteve na Europa e ajudou a organizar a comunidade muçulmana na França, na Europa, ele junto com o Dr. Yusuf Al-Qardawi, e que agora passa para outra vida, vai, inshallah, para um lugar onde todos nós queremos ir, inshallah,
e queremos, desejamos estar junto com Ele, e da mesma forma como estamos aqui, pedimos a Deus que estejamos juntos no paraíso. Amém. Que Deus o tenha, e tenha também os nossos mortos, que Deus tenha clemência deles e os aceite com seu perdão e a sua misericórdia e clemência. Amém. Senhoras e senhores, nós, hoje, nessa data, temos um dia simbólico. Esse dia, essa sessão é simbólica. O dia do islamismo é um dia simbólico. O dia do islamismo verdadeiro é todo dia que nós acordamos. É todo dia no qual, nos quais nós fazemos as cinco orações. É aqui que você honra esse dia. É aqui que você, como muçulmano, você comemora esse dia. Você comemora sendo um cidadão brasileiro correto, obedecendo às leis de trânsito, sendo muçulmano no seu trabalho, sendo muçulmano na sua casa, sendo muçulmano na rua, sendo muçulmano onde quer que você esteja, você dando um exemplo de Islã, de cidadania islâmica, você está homenageando esse dia, você está se comportando como muçulmano, você está honrando o Alcorão Sagrado, porque Deus no Alcorão Sagrado, Ele diz: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Deus no Alcorão Sagrado, todos entenderam? Principalmente os funcionários da casa? Não. Deus no Alcorão Sagrado, Ele diz: entre os fiéis há homens. Homens aqui não é do sexo masculino. Não. Homens de hombridade, de honra, de dignidade. Homens que cumpriram o compromisso que tiveram com Deus. De que forma? Quando são corretos no seu dia a dia. Quando são corretos no seu cotidiano. Quando passam, quando são exemplo das palavras de Deus. O profeta Muhammad foi perguntado sobre ele, para sua esposa, como era o caráter do profeta Muhammad. Ela disse: ele era o Alcorão sobre pernas, ele andava, era o Alcorão andando, o caráter dele era sublime, igual ao Alcorão, ele aplicava o Alcorão na sua conduta, no seu comportamento. Excelentíssimo deputado Simão Pedro, nessa casa de leis, nesta casa do povo, gostaria de dizer que o Islã não é estranho a essas terras. Que os muçulmanos não são estranhos a essa terra. Nós não somos estranhos, meus irmãos. Nós somos brasileiros e estivemos aqui. Os muçulmanos estiveram no Brasil e têm presença marcada no Brasil desde Pedro Álvares Cabral. E há relatos, pré-descobrimento do Brasil, os muçulmanos estiveram aqui. Mas a gente se contenta em falar que estivemos junto com Pedro Álvares Cabral nas mesmas caravelas. O navegador de Pedro Álvares Cabral era mouro, muçulmano, árabe. E uma parte grande dos escravos eram muçulmanos capturados na Nigéria, no Sudão, no Senegal, trazidos aqui à força, e eram letrados, sabiam ler e escrever, e deixaram um legado muito grande. Quem quiser visitar o Arquivo Público de Salvador, vai encontrar os manuscritos que ali estão presentes até os dias de hoje, vão encontrar uma mesquita na Lapinha, por fora uma igreja, por dentro uma mesquita, e ainda o mimbar. E quando os jesuítas pediram para os escravos construírem, decorarem, porque eles sabiam da decoração, ao decorarem a igreja por dentro, só sabiam fazer mesquitas. E aí decoraram como se fosse uma mesquita, e os dizeres até hoje em árabe, na cúpula da igreja, e aí fizeram, não sabiam fazer um púlpito, a não ser colocar o mimbar, que é o púlpito de uma mesquita, e os jesuítas não sabiam para que servia aquilo, e colocaram uma estátua ali, um santo.
Porém, aquilo é utilizado dentro das mesquitas para o sheik fazer o seu sermão. Os muçulmanos fazem parte essencial da cultura brasileira. Os malês, a revolta malê de 1835, é da história brasileira. Então, nós não somos estranhos, deputado. Então, por que nos tratam como imigrantes? Sim, uma parte dos muçulmanos, dos árabes que vieram do Líbano, são imigrantes. Porém, aqueles que nascem aqui não são imigrantes. São tão brasileiros e podem ser votados e podem até ocupar o cargo de presidência da República, como qualquer outro brasileiro. Nós não somos estranhos a essa terra. O Islã não é estranho a essa terra. Deve nos tratar dessa forma, nós exigimos isso. A mídia, uma parte da mídia, que nos trata como estranhos a essa terra, não deve fazê-lo, porque ela estará sendo injusta com a história islâmica. Deputado, um dos grandes nomes, ou um nome de um dos grandes estados brasileiros, Bahia, é um nome árabe. Os muçulmanos escravos, ao chegarem a essa terra, quando viram essa terra maravilhosa, chamaram: que terra Bahia, que terra formidável, formosa, linda, bela. Por que do H no meio da palavra? E agora vemos em alguns movimentos querendo tirar o H do nome Bahia para ficar Baia ou Bahia, para descaracterizar o nome e deixá-lo de ser islâmico. Recife, nome de Recife, Ar-Rasif, meio fio, que é o nome dos arrecifes que impedem com que animais, tubarões, peixes grandes e navios cheguem até a costa brasileira. Se chama Ar-Rasif, é um nome árabe. E assim vai. Os muçulmanos fazem parte essencial do dicionário brasileiro, do dicionário da língua portuguesa. Nós estamos aqui não para destruir, como alguns nos acusam. E aqui nesta Casa de Leis, eu peço a todos os meios de comunicação, a todos os políticos, a todos os influentes, a todos os multiplicadores, a todos os formadores de opinião, que sejam justos. Não queremos ser parcialidade, somente justiça com a história brasileira, com a história da presença islâmica. O que nós ajudamos a construir, o Brasil é nosso país, é dever dos muçulmanos protegê-lo, é dever dos muçulmanos conviver com as demais crenças da melhor forma possível, porque Deus ordenou isso dentro do Alcorão e desse púlpito, desse local. Gostaria de abrir ao padre Rui, que leve essa mensagem para Dom Odilo Scherer, que esse diálogo, que se abra um diálogo formal, islamo-católico, para que a gente possa realizar tantos projetos comuns a todas as religiões, como também aos nossos irmãos ortodoxos, a todos. Nós temos uma crise financeira mundial? Não. Nós temos uma crise mundial de valores. E o Islã, como as demais religiões e os demais religiosos, nós podemos juntos combatê-los. Quando zombam de um profeta, quando fazem piada de Jesus, nos ofendem como muçulmanos. Não é só os cristãos que ofendem. Ofende os muçulmanos, porque faz parte essencial da crença islâmica proteger pelo nome dos profetas. Meus irmãos, acredito que, se formos falar, ficaremos até de manhã para falar da presença islâmica na história brasileira. Porém, basta
o que nós sabemos agora. Basta o que nós sabemos da nossa religião para sermos cada vez cidadãos brasileiros melhores. Não ache, meu irmão, que você veio do Líbano, seus filhos estão aqui, que você não tem direitos. Tem direitos. Se alguém te ofender, você é um cidadão brasileiro. Você tem o direito de se defender. Todos são iguais perante a lei. Nós estamos aqui porque essa casa também é uma parte de direito nosso ocupar. Estamos aqui ocupando o nosso espaço também porque os deputados agradecem a nossa presença quando estamos aqui, quando estamos acompanhando os trabalhos. Nós somos cidadãos brasileiros e, como tal, nós devemos exigir os nossos direitos, mas também cumprir com as nossas obrigações e deveres. Vamos cada vez mais sermos cidadãos muçulmanos, brasileiros, para que esse país esteja à frente de todos os países, no seu exemplo de justiça, de respeito, de pluralidade religiosa e de crenças. Muito obrigado e que Deus guie a todos. Obrigado, Sheikh Jihad Hamadé. E agora, nossa última parte da sessão solene, convido nosso querido Jamal El-Bacha, presidente da União Islâmica, que fará uso da palavra e em seguida entregará as placas a cidadãos muçulmanos homenageados nesta noite, que serão homenageados nesta noite. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم السلام Em nome de Deus, o Clemente, o Misericordioso. Primeiro, gostaria de agradecer a presença de todos e as autoridades aqui presentes, como o deputado estadual Simão Pedro, deputado federal delegado Protógenes, senador Newton Barbosa Lima e a todas as autoridades religiosas. Agradecer ao deputado Barros Minhoz, presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo, por nos honrar com a comemoração do Dia do Islamismo neste plenário. Agradecer ao deputado Simão Pedro pela demonstração de respeito junto à sociedade islâmica em abraçar esta data importante para nós e abrilhantando os trabalhos com sua sapiência que lhe é peculiar. Parabenizar ainda a deputada Raifa Amadi pela iniciativa do precioso projeto de sua autoria, que se transformou em uma importantíssima lei para toda a sociedade paulista. Esta data é importante para nós porque é mais uma demonstração de que neste país todo cidadão ou cidadã tem o direito e a liberdade de professar ou seguir sua fé. E nós, muçulmanos, com esta data solene, nos sentimos honrados pela demonstração de respeito e igualdade com as demais religiões. As religiões existentes no Brasil são várias, e o islamismo, como uma delas, vem crescendo de forma surpreendente entre os brasileiros. Hoje, no Brasil, os brasileiros muçulmanos representam 95%. E os imigrantes, 5. Neste sentido, gostaríamos de manifestar nossa indignação com alguns veículos de imprensa preocupados com o crescimento do islamismo, tentam associá-lo ao terrorismo, querendo denegrir a nossa imagem. Um veículo de imprensa racista e preconceituoso é um perigo para a sociedade, pois ele propaga a discriminação, buscando alcançar a insegurança e a desordem da sociedade. Atitudes tendenciosas que o foco são interesses financeiros para vender equipamentos de segurança. Um racismo e preconceito que não podemos mais aceitar
é quando associam uma religião a um criminoso. Não é porque um padre comete pedofilia que o cristianismo tem culpa. Não é porque um cônsul judeu violenta crianças que o judaísmo tem culpa. Não é porque um médico pediatra judeu que anestesia crianças em seu consultório e estupra que o judaísmo tem culpa. E não é porque um elemento muçulmano comete um crime que o islamismo tem culpa. Afinal, aqui no Brasil, cada cidadão responde pelos seus crimes. E no seu sobrenome não está sua religião. Gostaríamos de pedir que, através das mãos das autoridades aqui presentes, incluíssem na lei de racismo e preconceito o uso da religião como referência a um cidadão ou uma cidadã. Temos orgulho de sermos filhos do Brasil, pátria da democracia, pátria do direito, pátria do respeito e pátria da liberdade. Para finalizar, quero dizer que somos brasileiros muçulmanos e somos soldados dessa pátria e defenderemos o Brasil a qualquer custo e que confiamos em nossa justiça, que é soberana. Também quero deixar aqui um recado. Não é uma revista ou um livro que vão mudar as leis do Brasil. São as leis do Brasil é que vão mudar as revistas e os livros deste país. Muito obrigado. Wassalamu alaikum. Agora, gostaria de homenagear algumas personalidades da nossa comunidade. Em primeiro, me desculpar pelo tempo, mas assim é. Quando todos têm muito para falar, acabam tomando o tempo dos outros. Né? Mas foi muito bom, alhamdulillah, a gente pôde expressar tudo aquilo que a gente tinha vontade. E como o Sheikh Jihad falou, se formos estender, um dia, dois, um ano é pouco para falar sobre o que representa o islamismo para o mundo. Mas gostaria, em primeiro lugar, homenagear o nosso irmão Ahmad Abdul Ghani Al-Haik, ex-presidente da SBM e membro mais velho da nossa comunidade islâmica,